Eu não posso, não vire comigo. Você que pode fazer, não toma banho. Os amigos Sidney patrocinando mais uma vez a merenda. Ah, você toma, caralho, porra. Você é o Pelé? Não, eu sou o Jô Soares, sua piranha. Vou estar transferindo sua ligação para alguém que possa estar entendendo o senhor, entendo? O que foi? Bass. O que foi?